Feriado prolongado de Natal à vista e já viu, né? Estradas lotadas. Ao meu lado está João Moacir, que é o coordenador de tráfego aqui da CCR Autoban. João, qual que é a expectativa de circulação neste feriado de Natal? Nós esperamos uma movimentação de 810 mil veículos, né, por 5 dias do feriado, maior que o ano passado, que foi 788 mil. Quais são os horários que os motoristas devem evitar? Hoje, a partir das 16 horas, até por volta das 20. Amanhã, das 9 até por volta das 14 horas. E o retorno no domingo, das 16 até por volta de 21 a 22 horas. Quais os cuidados necessários para ter uma viagem segura? Vamos levar a questão da segurança, né, e manutenção do veículo. Então, manutenção. Antes de sair de casa, se não fez uma revisão do veículo, né, um simples check-up na garagem pode garantir uma viagem mais tranquila. Verificação de níveis de água, óleo, combustível, calibragem de pneus. E na rodovia, a questão da segurança. Respeitar as normas de circulação, né, limite de velocidade, evitar paradas desnecessárias no acostamento. Tudo isso para garantir uma viagem mais tranquila, um feriado mais tranquilo para o motorista. Haverá algum tipo de operação nesse período? Nós estamos com a Operação Natal Seguro, começou dia 21, com a distribuição de folhetos nas praças de pedágio, de faixas e painéis eletrônicos ao longo das rodovias, né? E amanhã, dia 24, a gente intensifica essa fiscalização no trecho onde o pessoal costuma subir para pedir donativos, garantindo ali a segurança de quem está fazendo esse pedido, do motorista que está passando na rodovia, né? Tudo isso para garantir a segurança do motorista durante o feriado. Tá certo, muito obrigada pelas suas informações. Amanda Leal para o jornalismo da TVE, Jundiaí.